E quem será a campeã do grupo especial no carnaval deste ano? Grande Rio, Portela, Salgueiro e Beija-Flor estão entre as mais cotadas. A apuração começa às 3 da tarde desta terça-feira no Sambódromo. A volta a Sapucaí, depois de 2 anos de pandemia, foi celebrada pelo público e pelas escolas de samba. Alô, Brasil! A maratona no Sambódromo começou na quarta-feira com as escolas da Série Ouro. Sexta e sábado foram os dias do grupo especial. O desfile foi marcado por enredos que falavam sobre religiões de matriz africana, a ancestralidade e a resistência dos negros. O retorno a Marquês de Sapucaí depois de 2 anos de pandemia emocionou quem foi ver as escolas e quem desfilou. A tragédia provocada pelo coronavírus foi lembrada pela Viradouro, que vestiu a bateria de preto. Das notas de 45 jurados sairá a campeã do Carnaval de 2022. Eles foram distribuídos por 5 cabines espalhadas pela Marquês de Sapucaí. Em cada cabine ficaram 9 jurados, 1 para cada quesito. A última colocada cai para a Série Ouro e a primeira colocada da Série Ouro sobe para o grupo especial. As arquibancadas 12 e 13 da Praça da Apoteose serão liberadas para o público durante a abertura dos envelopes. As 6 primeiras colocadas voltam no sábado, no desfile das campeãs.